conforto. Um carro que marcou época no Brasil. Conforto, espaço, desempenho. É com esse texto que a Chevrolet começa o filme, que conta a história de um dos carros mais tradicionais do mercado automobilístico brasileiro, o Opala. E para começar essa matéria, vale a pena conferir como a Chevrolet anunciava a chegada do veículo no mercado. Conta aí, Rivelino. Rivelino, que tal o Chevrolet Opala? Ah, é sensacional. Espere um pouco mais. Seu carro vem aí. É tempo de Chevrolet Opala. O quadro Minha Paixão de hoje conta a história de dois Opalas especiais. Veículos extremamente originais e com proprietários que não precisam se justificar muito para entendermos a paixão pelo modelo. É um carro 1976, é um Opala Commodore, que na época, esse teto de vinil que ele tem, o Las Vegas, saíram poucas unidades e ele é um carro completo, né, com ar e direção. Você hoje, para conseguir um exemplar desse original, é difícil, muito difícil. O carro é um Opala 6 cilindros, 1978, ar-condicionado, direção hidráulica, e é realmente o carro que eu gosto de andar, final de semana é esse aí. Foram 23 anos no mercado, que marcou uma nova geração de automóveis. Depois do Opala, chegaram a Caravan e o Diplomata. Apenas 5 anos após o lançamento, a Chevrolet já tinha comercializado mais de 300 mil automóveis. Com tanta tradição, não é difícil encontrar motivos para tanta paixão. É um carro que eu sempre gostei e tive a possibilidade de comprar aí há 4 anos atrás. Depois comprei outro, mas o que eu gosto de andar realmente é ele. Até as cores e características originais são preservadas. Essa cor é o verde ouro metálico. Ela no sol, ela tem umas partículas douradas e bem específica também na época. Era um carro muito cobiçado e essa cor é extraordinária. Esse meu veículo, ele foi premiado em Águas de Lindóia, aqui em Gravatá, e em outros eventos no Brasil afora. Né? O fim da história do Opala foi escrito assim que o modelo chegou à incrível marca de 1 milhão de unidades vendidas. Era hora de se aposentar, mas o legado ficou. E com ele, a paixão dos colecionadores.